Outro ponto que gerou bastante discussão e comentários recentemente foi a questão sobre no compromisso de cobertura, no compromisso de cobertura do 5G, a área técnica propôs que esse compromisso de cobertura fosse se exigisse para fins de compromisso de cobertura a utilização do. E aí eu acho que foi um erro material mesmo, colocaram LTE, Long Term Evolution, mas entendo que era o 5G New Radio, né? A partir do Release 15. E utilizando uma portadora de no mínimo 50 MHz. Então a área técnica vem com essa proposta. Essa proposta, eu acho, houve críticas, né, na opinião pública, né, sobre você estar de fontes, né, de você estar contrariando o princípio da neutralidade tecnológica, que assim é um princípio que a gente costuma usar aqui na Anatel, apesar de não ter previsão, mas enfim, e eu acho que esse argumento não se sustenta, né? Quando a gente observa o decreto 96/12 de 2018, que estabelece as obrigações, estabelece a política pública, você tem no artigo 9º a previsão que dá sustentação em termos de política pública para essa dinâmica que estamos propondo aqui, né? A dinâmica de você tirar preço mínimo, né? Valor da faixa, você converter parte do valor dessa faixa em compromissos de cobertura. A política pública dá suporte a essa tomada de decisão que estamos aqui propondo, e já é comum na história da Anatel. No artigo 9º, ela fala que os compromissos de expansão do serviço poderão ser fixados na celebração de no, na, quando houver outorga onerosa de autorização do uso de radiofrequência. Então, é a partir do artigo 9º que nós, a política pública, nos dá essa autorização de converter parte do valor da faixa em compromisso de cobertura. E o parágrafo 8º desse, o artigo, parágrafo 8º desse artigo 9º do decreto 9612 estabelece que os compromissos de expansão do serviço de telecomunicações que se refere ao caput serão detalhados quando da sua atribuição e serão estabelecidos, entre outros aspectos, os níveis de serviço e o padrão tecnológico a ser adotado. O que me parece bastante razoável, é bem óbvio isso, afinal de contas, quando o Estado, a União, abre mão de recursos do preço mínimo, né, na verdade, e coloca como contrapartida a construção de uma rede, é como, não é como, é basicamente a União está comprando uma rede, está pagando para que uma rede seja construída. Nada mais justo que a União, como compradora dessa rede, estabeleça os padrões que quer que essa rede seja construída. Então, essa é basicamente a lógica. É a União que está pagando pela construção dessa rede, e a área técnica propôs que fosse o Release 15 do 5G, do padrão 5G. Acontece que quando eu apresentei para todo mundo aqui, para os senhores, meus conselheiros, meus pares, lá atrás, no primeiro ou segundo slide, primeiro, segundo, né, depois, segundo e terceiro slide, apresentei esse triângulo que está aparecendo aí, que fala sobre as funcionalidades do padrão 5G. Acontece que a funcionalidade do lado alto da pirâmide, que é da banda larga de alta velocidade, ela não foi estabelecida, ela está estabelecida já há bastante serviço. As funcionalidades, os conceitos da baixíssima latência, que está na parte de baixo da faixa, da parte de baixo à direita do triângulo, e o conceito de acesso massivo de IoT, que está na parte esquerda da base da pirâmide, eles só foram definidos no release 16. Então, o que eu estou propondo é uma alteração no texto da área técnica, de forma que a proponente vencedora deverá ainda atender os compromissos de instalação de herbs, né, de antena 5G, que permitam a oferta de SMP por meio do padrão tecnológico igual superior ao 5G New Radio, que é o padrão 5G, apontando para o release 16, o 3GPP, que é justamente o que traz esses conceitos, mediante ativação de portadora com largura de banda contínua igual a 50 MHz, como era a proposta que já veio da área técnica. Mas o que eu estou incluindo é que devem ser garantidos os requisitos máximos para viabilização dos conceitos de URL-LLC, que é basicamente a parte de latência, Ultra Reliable Low Latency, e o MMTC, que é a parte de
acessos IoT massivos. Massive Machine Type Communication, além, é óbvio, do Enhanced Mobile Broadband, que é o topo, que é o ápice superior da pirâmide. Qual que é a lógica dessa previsão? Primeiro, assim, garantir que o Brasil e a sociedade brasileira tenham acesso a todas as características, a toda a potencialidade do 5G. Diversas vezes, vários de nós já nos manifestamos, e várias pessoas da indústria, da BDI, da BIM, do setor de agro, vários interlocutores, várias pessoas de todas as matizes, de todos os lugares que se manifestaram sobre 5G, sempre tem esse lugar comum, né, de que o 5G é uma grande revolução e que o 5G não é só um 4G mais rápido, porque o 5G vai permitir latências baixíssimas, inteligência artificial, internet das coisas. Então, assim, se vem de um futuro, a revolução do 5G, que o 5G não é uma evolução, o 5G é uma revolução. Isso é verdade. Só que essa revolução, ela só está definida, padronizada, a partir do Release 16. Então, o meu ponto é, já que se foi criada essa expectativa e já que se há essa demanda por parte da sociedade, a Anatel não pode, esse é o meu entendimento, entregar algo além disso, né? Não pode a gente esperar, não pode a gente frustrar a sociedade exigindo um padrão de 5G que só vai trazer, por exemplo, o Enhanced Mobile Broadband, porque aí, basicamente, vai ser uma rede 4G mais rápida. Então, nós temos o 5G que permite uma alta velocidade, ou seja, é um 4G mais rápido, e nós temos o 5G, conhecido também como 5G padrão standalone, que é um 5G que tem todas essas funcionalidades, que essas funcionalidades viabilizam todos esses conceitos, todos esses casos de cidade inteligente, carros autônomos. Então, todo esse futuro, tudo isso que foi vendido para a sociedade, tudo isso que a sociedade espera, só é passível de ser entregue se a gente exigir o Release 16. E, considerando que, como eu coloquei no começo desse slide, quem está pagando por essa rede é a União, né? Eu acho que é bem razoável que a União utilize os recursos que estão à sua disposição para garantir que a sociedade brasileira tenha um 5G num padrão de qualidade de referência internacional, que viabilize todas as funcionalidades, todas as condições de uso e todos os modelos de negócio que são esperados. Que seja, de fato, uma plataforma habilitadora para o desenvolvimento tecnológico do país, para o desenvolvimento econômico, para uma revolução, de fato. Caso contrário, a gente vai ter um 4G mais rápido e toda essa revolução que se espera vai ser frustrada.